Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Oi, gente! O vídeo de hoje é dessa pele super iluminada aqui que eu ensinei vocês a fazerem com os produtos bem fáceis, assim, de fácil acesso. A boca e o olho foi só pra dar um ar, assim, mais colorido pra maquiagem, pra fazer um conjunto mesmo com a pele. Mas você pode usar o batom que você quiser, usar a técnica de olho que você quiser, porque o foco mesmo desse vídeo é a preparação de pele super simples. E é isso, gente! Eu espero que vocês gostem. Um beijo e vamos pro vídeo! Bom, gente, então vamos começar. Antes de eu começar, eu vou dar uma diquinha pra vocês, que eu tô lavando o meu rosto com esse sabonete aqui, ó, da Granado. E, gente, eu tenho gostado muito, porque é sabonete de glicerina, hipoalergênico. Então, é um sabonete de bebezinho mesmo, e eu tô gostando demais, gente. E, realmente, gente, ele tira tudo, tá? Então, uma boa dica aí, ó, pra retirar a maquiagem. E, gente, minha pele tá muito seca, tanto que vocês podem ver aqui, ó, que tá até meio quentinho, assim. Eu acabei de tirar a maquiagem, que eu tava maquiada. E eu tirei tudo pra fazer a pele com vocês. E tá muito seca, gente, por causa do inverno mesmo, que aqui em São Paulo tá muito frio. Vou indicar esse Bio Oil aqui, ó, que eu tô passando bastante. E eu intercalo também com o hidratante da Nivea, aquele da latinha azul, tá? Mas eu tô gostando de passar ele toda noite, gente, porque ele dá um super efeito, assim, na minha pele. E eu passo bem pouquinho, gente. E assim, eu só uso ele no frio, viu, gente? No calor, a minha pele tende a ser um pouquinho mais oleosa. Então, eu não passo ele, tá? Bom, gente, depois que a pele já deu uma absorvidinha, eu já venho com um primer. Eu tô gostando de usar muito esse aqui da Toques de Natureza, gente. Sério, ele é muito bom e ele disfarça muitos poros, tá? Então, eu vou aplicar ele com a minha mão mesmo. E de base, gente, eu tô fazendo uma misturinha porque eu tô muito branca, tipo, nossa, no verão eu uso uma base muito mais escura. Mas, como eu tô muito branquinha, gente, eu tô usando a Sun Beige da Revlon. E pra não ficar muito clara pra mim, eu tô dando uma misturadinha com a da Vult, que é a cor B15, essa prova d'água aqui, e de alta cobertura, a HD. Então eu espalho no meu rosto, faço uns pontinhos com essa e uns pontinhos com essa, e aí eu espalho com essa esponjinha úmida da Miss Friend. E assim, gente, uma coisa bem legal que eu percebi também é que quando eu passo o Bio Oil por baixo, ele deixa a pele mais iluminada. Tá? Então, como a proposta aqui hoje não é fazer uma pele mate, super seca, é uma coisa legal, porque já dá um glow, sabe? Ele já deixa mais iluminadinho. Depois da base aplicada, gente, eu vou vir com a camuflagem da Maquie na cor Vanilla e vou fazer todos os meus pontos de iluminação, gente. Esfumar tudo isso, gente, eu tô gostando de aplicar um pouquinho de água termal, mesmo com a pele mais úmida ainda, mesmo que não esteja selada, tá? Porque eu acho que ajuda a esfumar, então vou dar umas borrifadinhas e vou esfumar tudo. Bom, gente, aí eu vim com esse corretivo aqui da Natura, a cor é marrom 06, acho que é isso, gente, é um corretivo escuro pra contorno, tá? E vou fazer aqui diferente um pouquinho do que eu fiz, eu vou marcar e já vou vir esfumando aqui com um pincelzinho Dual Fiber, tá? E vou vir com um pouquinho desse corretivo, ó, desse iluminador aqui, ó, da Bitarra. E vou depositar, gente, bem pouquinho, assim, só um pump na minha mão, tá? E vou vir com um pincelzinho do Dual Fiber, vou pegar um pouquinho desse produto e vou dar umas batidinhas. E aí venho com a esponjinha e vou esfumando esse iluminador. Close my eyes.
gente, em vez de selar todo o rosto, eu vou primeiro selar o iluminador. Essa é uma super dica, tá, gente? Porque assim o iluminador vai grudar mais. Então eu venho batidinhas aqui, ó. E venho selando esse iluminador primeiro. Você vem com um pincelzinho bem preciso e vai selando onde a gente colocou o iluminador. E aí, gente, vou selar o rosto normalmente. Vou usar esse pozinho aqui, solto, da Mais Vaidosa, que é o bege médio, tá? Vou vir com a mini esponjinha e vou dar umas batidinhas aqui. E vou vir com uma esponja normal, assim, e vou depositar bastante quantidade de pó aqui. Vou vir com um pincelzinho de pó mesmo e vou espalhar tudo isso, gente. Tá? Vou espalhar pelo rosto mesmo, não vou tirar e jogar pra fora, tá? Vou tirar e já espalhar aqui pelo rosto mesmo. Agora, pra gente dar uma escurecidinha aqui no contorno, eu vou vir com o pó 05, né, gente? Que eu amo. E vou selar bem toda essa parte aqui do contorno. E aí, gente, vou voltar com o iluminador. Esse é o iluminador 02 médio da Max Love, não sei se eu já falei, tá? E aí, vou só reforçar, gente. Vocês vão ver que vai ficar muito mais forte e vai dar um maior efeito também. Bom, gente, já corrigi minha sobrancelha, como vocês estão acostumados a ver aqui no canal. E também já usei, gente, a camuflagem da Maquiê, que eu usei pra corrigir a minha olheira, aqui na pálpebra, tá? E tá tudo preparado pra gente fazer um olho bem rapidinho. Eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer o olho, porque realmente, gente, vai ser muito simples, tá? Vou pegar o pó 05 da Vult e vou aqui, ó, fazer um côncavinho aqui, ó. E com esse pigmento, gente, 107 Dourado Pérola da Mais Vaidosa, eu vou iluminar embaixo da minha sobrancelha e vou fazer um cantinho interno bem iluminado. E aí, gente, eu vou vir com essa sombrinha aqui, ó, da paletinha, um pouquinho dessa, com um pouquinho dessa daqui, ó, um pouquinho dessas duas. Mas, gente, é só pra dar uma luminosidade mesmo, porque a gente tá trabalhando bastante os tons mais douradinhos e tal. Vou fazer um delineadinho reto aqui, gente. Tô usando o delineador da Inglot. Vou aplicar o lápis nude da Vult aqui na minha linha d'água, gente. E agora eu vou aplicar a máscara de cílios. Eu vou testar com vocês essa máscara aqui da Ricoste, é a Extraordinary. E o batom que eu vou usar, gente, vai ser esse aqui, ó, da Ruby Rose, que é a cor 19, é um vermelho bem aberto. E aí vou aplicar, gente, esse gloss aqui da Victoria's Secret, que é a cor Secret Crush. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. É uma opção bem diferente das opções que eu tô acostumada a usar e que eu também trago aqui no canal. Mas eu gostei bastante, gente. É uma opção bem clássica mesmo e com a pele super iluminada, que tá super em alta. Eu espero que vocês tenham gostado mesmo. E se você gostou, por favor, deixa o seu gostei aqui embaixo. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve pra você ficar por dentro de todos os vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo.